colocando aqui uma breve pausa ali pra falar com meu pai. Peraí, cadê o baú? Ai, que susto, o baú tá aqui. Pelo menos o baú tá bem. Deixa eu guardar essa madeira aqui. Depois eu vou transformar em madeira normal. Não vou deixar madeira bruta. Mas eu vou precisar de bastante madeira bruta também pra construção do mercado. Amanhã é no dia. Que bom. Eu vou ali naquelas madeiras doidas ali. Talvez eu vá. Talvez eu vá. Mas provavelmente sim. Gente, ó. Deixa eu olhar aqui no mapa. Ó. Não tô vendo nenhuma vila por enquanto. Tá, vai. Acho que dá pra.